Cidadão. Mais transparência para Criciúma. Mais informação para você. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos a essa sessão legislativa. Solicito aos senhores vereadores que façam a confirmação do quórum. Cadê o Giovanni Zappellini? Havendo o quórum regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Agora, pois, filhos, ouve-me, porque felizes serão os que guardarem os meus caminhos. Ouve o ensino e sede sábios, e não se rejeiteis e não rejeiteis ser feliz. Solicito para que faça a leitura do expediente. Sessão do dia 10/5/2016. Expediente. Requerimento 109/2016, de autoria do vereador Salésio Lima. Requerimento número 110/2016, de autoria do vereador Ricardo Fabris. Ofício número 05. Ao presidente da Câmara de Vereadores de Criciúma, vereador Daniel Freitas, Criciúma, 10 de maio de 2016. Excelentíssimo senhor presidente, vimos por meio desse informar que o Partido Progressista desse município indica o vereador Giovanni Zappellini como líder da bancada progressista nesta Casa Legislativa a partir da presente data, em razão da licença da vereança do vereador Círio Ciribelli. Sem mais para o momento, reiteramos nossos sentimentos de estima por essa casa, presidente Gabriel Lopes. Essa presidência saúda e dando as boas-vindas ao vereador Giovanni Zappellini. Com certeza o Partido Progressista está muito bem representado na sua liderança. Seja bem-vindo, vereador. Terminado o expediente, passamos para o horário político. Escrito pela ordem, vereador Ezio Jeves Manuel, ausente. Pela ordem, vereador Júlio César Colombo, declina. Pela ordem, vereador Dailton Feuser, declina. Pela ordem, vereador Edson Aurélio, declina. Pela ordem, vereador Moacir Dajori. Passa o tempo para o vereador Giovanni Zappellini. Pela ordem, vereador Ricardo Fabris, ausente. Pela ordem, vereador José Carlos Melo, declina. Pela ordem, vereador Antônio Manuel. Tempo para Giovanni Zappellini. Pela ordem, vereador João Batista Belloli. Pela ordem, José Paulo Ferrarese. Pela ordem, vereador Vanderlei Zilli. Pela ordem, vereadora Camila do Nascimento. Pela ordem, vereador Salésio Lima. Pela ordem, vereadora Tatiane Teixeira. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e meio. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, vereadora Camila do Nascimento. Eu gostaria de cumprimentar especialmente ao Tinelli, nosso colega partidário, suplente de vereador, acompanhando ele nessa noite a Aline e o Henrique, que são moradores do bairro Girassóis. Sejam bem-vindos nessa casa legislativa. Em nome de vocês, gostaria de cumprimentar a todos que nos acompanham nessa noite. Senhor presidente, eu subo à tribuna porque na semana passada, essa Casa Legislativa fez um debate muito importante no que diz respeito à questão da merenda escolar. Quando nós aprovamos, por autoria desta vereadora, um requerimento solicitando o cardápio escolar do município de Criciúma, até porque temos percebido a questão das dificuldades que hoje existe em relação à alimentação que é disponibilizada para os nossos alunos na rede municipal de Criciúma. De lá para cá, a gente tem percebido algumas falas, inclusive no dia de ontem eu estive em audiência junto com a secretária de Educação, a secretária Rose Renault,
onde tive com ela conversando sobre algumas demandas relacionadas à área da educação, né, que recebi no gabinete itinerante, onde percorri alguns bairros, mas especificamente tratamos a questão da merenda escolar. E acredito, né, que o município de Criciúma hoje reconhece a dificuldade em relação ao fornecimento de qualidade no que diz respeito a essa alimentação. A secretária Rose me passou números que, das 71 unidades escolares hoje da cidade que existem, 51 retornaram a fazer a merenda nas unidades. As outras 20 escolas da rede ainda faltam adequamentos, tanto da estrutura física quanto dos equipamentos no que diz respeito à cozinha, para que essas unidades voltem a fazer a merenda na própria unidade escolar. E a gente sabe que essa questão acaba levando um tempo de estruturação, mas nós também sabemos que a criança ela não pode esperar. Dentro daquele raciocínio e da perspectiva de que a criança, para ter uma aprendizagem, ela precisa estar bem alimentada, doutor Melo. E aí eu faço uma fala aqui, né, inclusive foi vinculada uma matéria no Fantástico, no domingo agora, onde a gente pôde acompanhar que a cidade de Pimenta Bueno, em Roraima, o município resolveu incluir no cardápio escolar mais uma alimentação. Além das que a criança já recebia, elas tiveram a adaptação de mais uma refeição naquele dia, porque tanto o professor quanto os especialistas comprovaram que depois de a criança estar bem alimentada, ela fica mais animada, vereador Melo. Ela tem uma aprendizagem muito mais profunda e acesso ao conhecimento. Então, a gente traz esses exemplos justamente para somar aí a questão, né, do debate em relação à merenda escolar. Na segunda-feira, provavelmente, nós faremos uma visita, e aí eu convido a todos os vereadores, em relação à agricultura familiar. As cooperativas vão receber os vereadores para que a gente possa acompanhar a qualidade das frutas e verduras que são encaminhadas... Vossa Excelência dispõe de mais 3,5 minutos deste vereador. Obrigada, presidente. Obrigada, vereador, pelo tempo cedido. E repasso o convite, depois nós podemos confirmar no grupo da Câmara, mas nós recebemos ontem também no gabinete o convite dos representantes das cooperativas, da agricultura familiar, que foi muito bem colocada na tribuna, se eu não me engano, pelo vereador Paulo Ferrarese, porque pela lei nacional nós temos que ter aí garantido 30% da agricultura familiar, e aí eles preocupados também com a qualidade, de nos mostrar essa qualidade no que diz respeito a frutas e verduras fornecidas ao município, eles estão convidando os vereadores, e aí principalmente a comissão de educação, mas a amplitude do convite é para que todos os vereadores que queiram acompanhar. Então, provavelmente, na próxima segunda, às 7 horas da manhã, né, então, os vereadores, na segunda-feira, vamos estar lá cedinho para a gente poder acompanhar a qualidade do que é hoje fornecido no que diz respeito a frutas e verduras. Em relação ao procedimento da merenda como um todo, nós devemos ficar vigilantes, presidente, porque nós temos que tratar a questão da merenda com muita responsabilidade. A gente vê aí a dedicação da secretária, né, da Rose Renault. Hoje ainda estiveram reunidos vários representantes relacionados à área da merenda para justamente fazer essa discussão na questão da garantia da qualidade. Então, nós devemos ficar vigilantes nesse sentido e acredito que é uma pauta, né, que vai ser aí permanente da Câmara Municipal de Criciúma. Obrigada, presidente, pelo tempo. E assim que tiver a confirmação da visita, repasso aos demais vereadores. Boa noite. Obrigada, presidente. Questão de ordem cedida ao vereador Ricardo Fabris. Boa noite, presidente. Boa noite a todos os vereadores. Eu só queria estender um convite. Amanhã, às 14 horas, o Tinelli já está aqui. Também é interesse dos moradores do bairro São Luís. Amanhã, às 14 horas, nós teremos uma reunião com o promotor Ulisseia sobre a questão do mau cheiro da JBS. Então, todos os vereadores estão convidados para amanhã, às 14 horas, com o promotor Ulisseia. Questão de ordem cedida ao vereador José Paulo Ferrarese. O vereador Ricardo Fabris anuncia que a reunião acontece amanhã às 14 horas no Fórum de Criciúma. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, a minha questão de ordem é convidar
a cada vereador para amanhã estar na sessão especial aos 70 anos da Rádio Dourado, às 19 horas nessa casa. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, vereador Giovanni Zappellini. Vossa Excelência dispõe de 17 minutos e meio. Senhor presidente, senhoras vereadores, vereadoras, agradecer inicialmente, senhor presidente, todo o tempo cedido a este vereador. É uma grande satisfação ser bem recebido mais uma vez nesta casa, compartilhar agora esses próximos meses, que serão efetivamente de grande discussão nesta casa, até porque se aproximam as eleições municipais, e é a primeira vez que vou ter a oportunidade de estar nessa casa no período eleitoral. A gente sabe que vai haver muito embate eleitoral nesse período, mas isso é bom, é salutar, e quero que possamos trocar ideias pensando sempre no melhor para o município de Criciúma, não pensando em pessoas, porque tem misturado muito a política nos últimos dias, nos últimos meses, falando apenas em pessoas, porque esse é melhor, aquele é melhor. Nós temos que pensar o que é melhor para o município de Criciúma. Então, eu penso desta forma e assim agirei nesta casa. Cumprimentar também o Eduardo, o Edson, que vieram aqui nos prestigiar nessa nossa posse. É uma grande satisfação tê-los aqui. E também as demais pessoas, seu Vilmar, grande parceiro desta casa, que está aí também nas galerias e que estamos prestigiando a sessão desta noite. Mas eu não teria nem assunto, senhor presidente, para tanto tempo. Mas venho a esta casa, né, venho a esta tribuna, dizer que estamos novamente aqui e queremos fazer o melhor para o município de Criciúma. Sempre é bom escutarmos os vereadores primeiro, porque a gente já entra na discussão de algum assunto que é trazido a esta casa, e a gente, de uma forma ou de outra, pode colaborar ou até contradizer algum assunto que, porventura, venha a ser trazido a esta casa. Mas, apenas para cumprimentar os vereadores desta casa, cumprimentar os eleitores, as pessoas que nos assistem, e dizer, mais uma vez, que é uma satisfação voltar a esta casa. Muito obrigado. Vereador Itamar da Silva, nós gostaríamos de cumprimentar também o amigo Alexandre Bach, o amigo Luiz Fernando, em seus nomes, cumprimentar a todos que estão na plateia, especialmente também o Wagner Pizzetti e o assessor do deputado Zé Milton Schaeffer, nosso amigo Dudu, todos que estão nos acompanhando via TV Cidadã também. Terminado o horário político, passamos para o grande expediente. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias. Sessão do dia 10 de 5 de 2016. Resumo das proposições do grande expediente. Requerimento 109/2016, de autoria do vereador Salésio Lima. Assunto: envio de expediente à Associação Feminina de Assistência Social de Criciúma, FASC, solicitando as seguintes informações. Quantos funcionários efetivos tem na FASC? Quantos funcionários contratados tem na FASC? Quantos funcionários comissionados tem na FASC? Outros sim, encaminhar a relação nominal dos mesmos discriminados, seus cargos e salários. O requerimento está em discussão. Não havendo vereadores que queiram discutir em votação, os contrários se manifestem. Requerimento aprovado por unanimidade. Questão de ordem cedida à vereadora Tatiana Teixeira. Senhor presidente, então eu gostaria de oficializar o convite aos demais vereadores a visita, então, às cooperativas, em nome do José Barzan, que é um dos presidentes das duas cooperativas hoje que disponibilizam a questão da agricultura familiar, de verduras e frutas no município. Está marcado, então, para o dia 16 de maio, às 7 horas da manhã, ali na quarta linha. Né, fica na quarta linha, depois eu mando no grupo da Câmara Municipal do WhatsApp todos os detalhes do endereço para que os colegas vereadores possam participar desse momento que é tão importante no que diz respeito à alimentação escolar das nossas crianças. Obrigada, senhor presidente. Questão de ordem para o vereador Daniel Freitas.
senhores vereadores, eu solicitei a questão de ordem para fazer um convite a cada um dos senhores e das senhoras. Na próxima sexta-feira, dia 13 de maio, terá a primeira audiência pública de 7 audiências que serão realizadas para tratar do Plano Municipal da Juventude 2016 a 2025. O local será realizado no Colégio Marista, o horário das 13h30 às 17h. Então, todos os vereadores estão convidados para essa audiência pública. Requerimento 110/2016, de autoria do vereador Ricardo Fabres. Assunto: envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para que seja informada essa Casa Legislativa no prazo regimental qual o procedimento de recolhimento de lixo e da limpeza e se existe algum tipo de orientação aos lojistas e usuários do projeto Cidade Limpa. O requerimento está em discussão. Com a palavra, o autor, vereador Ricardo Fabres. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa noite, presidente. Boa noite, mesa, vereadores, vereadores. Na verdade, esse requerimento nós fizemos hoje em função de que hoje pela manhã nós estávamos nos caminhando para o centro da cidade, Praça Nereu Ramos, e viemos pela rua João Pessoa, entre o Detran e o Calçadão. E nós nos deparamos com duas situações, que são esses tanques do projeto Criciúma Cidade Limpa, da FANCRI, e dois localizados em pontos diferentes, em que nós vimos a situação era essa. Uma situação lamentável. E aí nós estamos fazendo um requerimento para pedir a FANCRI se há algum projeto, como é que está encaminhado o Cidade Limpa, como é que os lojistas são orientados com o Cidade Limpa, porque agora à noite acabei de receber no meu WhatsApp e no meu Face uma outra foto de um lojista que mostrou a situação agora à noite do tanque que está em frente ao antigo NSS, aonde está acumulado de lixo, caixas, e o tanque está também acumulado, lotado, nesse exato momento. E aqui a gente quer saber como é que a prefeitura procede a FANCRI para recolher esse lixo. Embora, eu quero ser bem sincero, que aqui também tem uma questão fundamental, que é a educação. É lamentável. Eu até queria propor para a gente trouxesse aqui o presidente da CDL, para que ele pudesse também nos explicar, não só o poder público, mas os lojistas também, com relação a essa situação. Esse tanque, por exemplo, simplesmente colocaram as lâmpadas no tanque e alguém certamente quebrou uma parte, tudo quebrada, e sabe que esse tipo de lixo ele tem um tratamento diferenciado. Não é simplesmente colocar no tanque. Então, o que nós queríamos saber da FANCRI, como é que está esse projeto, como é que está no resto da cidade, como é que se encaminha, e da CDL também. A gente sabe que isso é um processo de educação, que não depende apenas do poder público, depende também da iniciativa de quem ama a cidade, de quem gosta da cidade. E os mais prejudicados não é o cidadão, já vou lhe dar uma parte, o vereador, não é o cidadão, é aquele cidadão que tem negócio na rua, que tem comércio na rua. A João Pessoa, nesse trecho, parece um lixo, é uma pena que o próprio lojista não tome iniciativa para evitar esse tipo de problema. Fala a parte, vereador. Eu gostaria de parabenizá-lo e gostaria de dizer que na Avenida dos Imigrantes do Rio Maina a situação é a mesma. E por reclamações dos lojistas, a gente tomou a liberdade e ligou para a Fundação do Meio Ambiente. E, pasmem, sabe qual foi a alegação? É que a empresa que está prestando serviço atualmente, ela não pôde participar da licitação e está meio que abandonando o barco. Ora, se está abandonando o barco, notifica-se, entra-se com uma ação para que uma empresa dessa não possa mais participar de licitação pública. Agora, realmente, a Avenida dos Imigrantes, os comerciantes reclamam, o problema é o mesmo. Obrigado. Agora, é lamentável que a cidade fique uma imagem dessa. Teve uma internauta que entrou no Face e ela disse o seguinte, que chegou numa determinada reunião, ela é presidente da SIC Mulher, e perguntaram para ela, e disseram para ela que em Criciúma é uma cidade de pessoas mal educadas. É confuso. E aí ela foi rebater. Aí ele disse o seguinte, é só tu entrar no trânsito de Criciúma e perceber o trânsito de Criciúma. Essa não pode ser a nossa Criciúma que a gente quer.
Só que não é só o poder público também, não. Eu estou aqui para chamar a atenção também do poder privado, dos lojistas. Porque se nós formos analisar o centro de Criciúma, não é só a obrigação do poder público mantê-la clean, manter limpa, manter com um visual legal. Também tem a parte dos lojistas. Então, acho que na próxima etapa, dependendo da resposta que a FANCRI nos dê, vamos chamar também a CDL para discutir esse assunto aqui em Criciúma. O requerimento continua em discussão. Com a palavra, o vereador José Carlos Melo. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, demais vereadores, público nos assiste. Eu, há uns 10 dias atrás, eu até tirei uma foto também. Eu estava procurando ali, infelizmente, foi feita uma limpeza que estava muito acumulado, e aí eu não se recuperei. Mas eu tirei uma foto que estava escrito assim: mantenha a cidade limpa, jogue o lixo no lixo. Achei bacana, né? Aí, a 10 metros, tinha um dessa lixeira, mas completamente cheia, transbordando. E pior, que ali eles colocaram alimentos que estavam podres e eram muitas as moscas. E aí eu tirei até para mostrar, quando estivesse com alguém do passo, a mostrar para eles tomarem alguma providência, mas infelizmente foi feita uma retirada das imagens que estava muito acumulada e eu não consegui mais mostrar ao governo para que tomasse uma providência. Quer dizer, é um paradoxo muito grande, tu vê uma placa e 10 metros após essa plaquinha, tudo acumulado, caindo e cheio de mosca. Isso pega muito mal para a nossa cidade. A gente viaja por aí e vê cidades que tu não consegue encontrar nada pelo chão, tipo Caxias do Sul, Rio Grande do Sul, né? E muitas outras, tu sai a procurar e tu não encontra. Está certo que o fator educacional, Ricardo Fábio, vereador, é também importante. Essas duas coisas têm que ser feitas: a educação, para que tenhamos uma cidade mais limpa, mais bonita e melhor para se viver, mas o passo também tem que ter a sua responsabilidade de cobrar a quem de direito. E eu cobrei lá de um funcionário da prefeitura e ele me disse o seguinte: doutor Melo, o que ocorre é que nós só temos 2 mulheres para fazer toda essa limpeza, porque havia 4 e 2 saíram. Então, aí eu digo, pois é, mas tem que repor, né? A cidade não pode ficar assim. Então, parabenizo o vereador por este requerimento, me associo a ele. Muito obrigado. O requerimento continua em discussão. Com a palavra, vereador Moacir Dajuri. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, colegas vereadoras, vereadores, ao público que se faz presente na noite de hoje, especial ao Wagner Pizzetti e ao Cecílio Barcelos e ao Edson, meu amigo, parceiro. E então, sobre o requerimento, eu quero parabenizar ao vereador Ricardo Fabris, requerimento pertinente. Eu também estou com um pedido de lojistas ali, quem desce, todo mundo conhece o centro de Criciúma, quem desce a boca do terminal, na primeira rua à esquerda, na esquina ali, eles botam ali esses lixos ali e eles ficam às vezes 2, 3 dias e eles não recolhem, presidente. Eles não recolhem e enchem, aí o pessoal começa a jogar no chão. E doutor Melo, e aí sim, alimento, frutas, e aí começa o mau cheiro e as moscas, né? A mosca. Eu levei o presidente, o ex-presidente da FANCRI, o Gelson Fernandes. O Gelson foi lá, tomou até uma iniciativa no momento, ele conseguiu dar um jeito ali na situação, mas só que voltou ao normal. E além disso, pior, que teve numa loja de uma senhora ali, que eles colocam esses entulhos, essas lixeiras, quase na porta da loja da mulher. Aí com mais as moscas que param ali, ó, vereadora Tati, como é que a mulher vai tocar o negócio, o serviço dela, né? Então é complicado. Então esperamos que a FANCRI dê um jeito nisso aí. Parabéns pelo requerimento mais uma vez. O requerimento continua em discussão. Não havendo vereadores que queiram discutir, em votação. Vereador José Paulo Ferrarese quer discutir. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa noite, senhor presidente,
senhoras vereadoras, senhores vereadores, ao Wagner Pizzetti, seu amigo, Alexandre Bach, Luiz Fernando, Silvimar da Conceição, aí sempre presente, nosso líder, líder do PMDB, tem história nessa casa e também na nossa cidade. Senhor presidente, senhores vereadores, vereador Ricardo Fabris, é um assunto muito importante, né? Seu requerimento, parabéns pelo requerimento. Agora, subimos contra importante, foi importante a palestra que foi que a nossa paróquia da cidade mineira, através do vereador Salésio Lima, padre Gabriel, de lideranças, do comércio, que o vereador Feuser também estava presente, o comércio e as lideranças daquela região participaram numa palestra informando para onde será destinado os lixos, né, alguns lixos que o Ecoponto recebe e outros também o lixo orgânico, a forma de separação e tal. Eu vejo que parece que nós, lá nos nossos bairros, não temos, né, o apoio que o centro da cidade hoje tem. Porque lá nós não temos esses tanques aí para receber o lixo. Enquanto muitos comerciantes colocam lâmpadas, eu não percebo lá nos bairros da nossa cidade a vergonha, a real vergonha que hoje a gente se vê no centro da cidade. Então, é importante que o CDL provoque uma reunião com a FANCRI, que os técnicos venham explanar para os comerciantes, para os moradores, para as pessoas que circulam naquela praça ali, que tome os cuidados necessários. Porque sabemos que, às vezes, tem falha no poder público. Agora, o povo contribui muito para essa situação, real situação que hoje se encontra, aquelas lixeiras no centro da cidade. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Com a palavra, vereador João Batista Belloli. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa noite, presidente, vereadores, vereadora Camila, vereadora Tati, Luiz Fernando, Baque, a todos que nos assistem. Eu só queria contribuir, parabenizando também pelo requerimento, e só dizer que colocar uma lâmpada num lixo é uma irresponsabilidade de quem colocou. Porque também não está pensando naquele catador que está lá, que vai recolher aquele lixo, que pode colocar e pode se cortar. Porque quando a gente acontece uma coisa desde na nossa casa, nós pegamos, cortamos uma garrafa PET, colocamos o vidro dentro, né, colocamos fita para não ter problema do catador ir lá e se cortar. Então, fica também a irresponsabilidade de quem colocou. Não sei se foi um comerciante, se foi uma pessoa que foi lá trocar as lâmpadas de uma loja e colocou naquele lixo. Só que nós não podemos também vir aqui tapar o sol com a peneira. É que, na realidade, se tivesse o lixo dentro do compartimento há 3, 4, 5 dias, com certeza nós tínhamos que responsabilizar a prefeitura e a FANCRI. Mas aquela situação que nós vimos ali, com certeza foi a questão do povo, das pessoas que jogaram lixo, e provavelmente alguns catadores também que vão lá pegar o que querem e ficam jogando folha e ficam jogando as coisas no chão. Então nós precisamos sim que a CDL, juntamente com a FANCRI, faça uma conscientização junto aos comerciantes, né, que principalmente esse tipo de material que não se coloque no lixo e se entregue sim lá no Ecoponto, como o vereador Paulo Verez falou. Muito obrigado. Com a palavra, vereador Vanderlei Zilli. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, público presente, saudar aqui meu colega, ex-colega vereador, meu amigo Wagner Pizzetti, em seu nome, saudar a todos os presentes. Senhor presidente, na semana passada nós tivemos aqui o Júlio e o irmão dele, que são lá da quarta linha, no qual tem um projeto de coleta seletiva de vidros, de que apresentou aqui um projeto para nós aqui. Ele está em busca de um terreno, de um galpão, para que pudesse transformar esse vidro e poder recolher e fazer a sua devida negociação. Quer dizer, seria um bem importante, primeiro porque ia reciclar
um vidro que praticamente ninguém está reciclando. Segundo, a prefeitura ia deixar de pagar o recolhimento e também o depósito. Quer dizer, olha a economia que daria para o município. E eles estão atrás de um terreno para poder construir e ter a sua empresa e fazer essa coleta. Segundo, dos catadores também que são, né, deve ser orientado, deve ter as pessoas, né, tem um grupo dessa associação deles também, ser orientados também, para que realmente haja mais, por parte da FANCRI, a reciclagem em mais pontos da cidade, que nós não temos, são poucos os pontos. E terceiro, acho que os comerciantes, acho que ele deveria ter, pelo menos no centro da cidade, o horário, o vereador Ricardo Fábio, para colocar esses lixos. Porque uma coisa é tu colocar o papel, o papelão, né, o papel num lado, passa os carroceiros, paga o pessoal ali com aquela carrocinha e recolhe. Né? Mas quando tem lâmpada, tem lixo orgânico, enfim, vidros, latas, essas coisas tudo junto aí, realmente é porque falta consciência do próprio comerciante também, que às vezes eles são culpados. Mas é claro, tem que ter um projeto, tem que ter, por parte da FANCRI, o horário exato de que o caminhão vai passar naquele horário pós-fechamento do comércio no qual os comerciantes colocam o lixo. E, por último, falou muito bem o vereador Júlio Colombo, de que realmente houve uma nova licitação. Se eu não me engano, tem uma outra empresa que venceu a licitação, a JL, J Campos, não sei que está fazendo a atual coleta de lixo, J Lopes, quer dizer, perdeu a licitação, quer dizer, já está colocando, acho que todo mundo no aviso, porque deve, se eu não me engano, no 1º de julho começa a nova empresa a fazer a coleta e o depósito, depositar o lixo, quer dizer, essa empresa está dando aviso prévio para os funcionários, quer dizer, também não está mais cumprindo, de repente, com o seu contrato, e estão deixando de recolher o lixo, né, com mais frequência, porque, na verdade, como é que é feita a coleta do lixo? Como é que é cobrada a coleta do lixo? Pela frequência, pelas vezes o caminhão passa, né, pelo tamanho do seu estabelecimento. Né, então, quer dizer, se tem que passar 3 vezes por semana e passa só 2 vezes, cabe a FANCRI realmente penalizar e fazer com que a empresa cumpra, né, o contrato, que é passar 3 vezes a frequência, principalmente no centro da cidade. Vereador, nos tanques onde depositam um lixo, esses da Cidade Limpa, tem horário para depósito, é das 18 horas às 19h30. Depois do comércio fechar. E aí, assim que o comércio fecha, né, aí tem que ver que horas a prefeitura vai, aliás, a coleta é feita e de que forma é feita. Exatamente, eu acho que é por isso que está faltando, porque a FANCRI realmente cobrar da empresa. Mesmo que ela está dando um aviso, ela tem que cumprir até no último dia o seu contrato, porque está recebendo por isso. Então, acredito que eu acho que com as informações que devem chegar até nós, vereador, é como você falou, se não resolver, acho que tem que chamar o CDL, chamar aqui a FANCRI, enfim, a empresa que já, talvez semana, mês que vem, já a nova empresa, chamar a empresa aqui também, para fazer um trabalho em conjunto para que isso não possa acontecer mais. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Com a palavra, vereador Júlio Colombo. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, membros da mesa, nobres vereadoras, vereadores, público presente, público que nos assiste pela TV Cidadã e pela internet. Eu gostaria de fazer uma pequena introdução para chegar no... A Fundação do Meio Ambiente, ela é alicerçada em 3 pilares. Fiscalização, licenciamento e educação ambiental. Bom, digo isso porque a educação ambiental, ela evitaria, porque quando eu estava presidente da Fundação do Meio Ambiente em 2009, 2010, eu exigi que o prefeito municipal incluísse no contrato que seria feito dos resíduos a obrigatoriedade da empresa fornecer os caminhões que recolhem esses produtos recicláveis. O projeto, visitei algumas cidades do país onde o sistema de containers funciona perfeitamente, e o sistema é o seguinte: não é só você colocar o container, fazer o recuo para o caminhão bascular o container.
A cada 15 dias, esses contêineres têm que ser descontaminados. Eles têm que ser substituídos e descontaminados. Então, como aconteceu no Carmel, que colocaram as pessoas lá dentro sem avisar que tinha que pagar condomínio, que tinha despesa, não houve uma educação nesse sentido. Da mesma forma, a colocação desses containers, ela foi feita de forma aleatória. Ou seja, tem que se chamar a comunidade e explicar para a comunidade quais são os resíduos que podem ser colocados ali dentro, sem considerar ainda que alguns condutores, e eu recebi essa reclamação, que alguns condutores de veículos, eles tiravam o melhor material que era colocado dentro dos caminhões recicláveis. E ainda continua, segundo o Dr. Melo, ou seja, aquele pessoal que eu sempre chamo de os gigantes escondidos, que são os catadores que vivem disso, esse material bom sumia de lá. E nesses lugares existia uma política social que permitiu que os catadores tivessem uma renda mínima, no sentido de, não se atingindo um valor mínimo, o poder público completaria essa renda no sentido para que essas pessoas ficassem e tirassem dali seu sustento. Então essa questão, já vou lhe dar uma parte, vereador. Então essa questão do recolhimento de lixo, ela não é uma questão simplória. Ela é muito mais complexa, ela é muito didática e ela é de fundamental importância, porque ela demonstra a civilidade de um povo, no mínimo. Pois não, senhor? Eu gostaria de parabenizar o vereador Ricardo Fazio pelo conteúdo do requerimento, mas Vossa Excelência entrou numa esfera que eu considero muito importante, que é a questão da educação. E só para lembrar, a cidade de Criciúma, eu juntamente com a vereadora Camila do Nascimento, aprovamos nessa casa, sancionada pelo prefeito, uma lei que proíbe a distribuição de panfletos na cidade de Criciúma. E a foto apresentada aqui sinaliza e mostra claramente que muito daquele lixo ao redor daquela lixeira se dá desses panfletos. Então, que a cidade tenha o conhecimento de que também é proibido, que muitos de nós somos abordados diariamente nas sinaleiras para receber esses panfletos nos semáforos da cidade. Obrigado, vereador. Só para complementar, então houve uma licitação recente para o recolhimento de resíduos sólidos no município de Criciúma e a atual empresa perdeu. Perdeu porque perdeu o horário lá da licitação. Então aí ela justifica dizendo que os funcionários estão faltando, que o funcionário é isso, o funcionário é aquilo. Onde é que está a responsabilidade dessa empresa? Então no mínimo tem que ser feito o seguinte: se o jogo é esse, vamos jogar o jogo, vamos notificar, vamos entrar na justiça e vamos proibir que essa empresa participe de outra licitação. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Com a palavra a vereadora Tatiane Teixeira. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, subo a tribuna porque acho importante a pauta aqui apresentada, mas eu gostaria de corroborar com algumas questões. Primeiro, educação vem de casa. A primeira vez que os meus dois filhos, o Vitor e a Clara, jogaram um papel no chão, eu fiz eles juntarem na hora. A primeira vez, primeira e única, porque eles se envergonharam na hora que tiveram que juntar na frente dos outros e eu os direcionei ao lixo. Nunca mais precisei fazer isso com o Vitor e com a Clara. Eu tenho certeza que o Vitor e a Clara irão crescer conscientes de que o lixo tem que ser depositado no lixo. Então, não confundam, na minha avaliação, educação ambiental com a educação que a família tem que dar de casa. Eu acredito que aí que está a questão que nós devemos trabalhar. Também trazer para a família a responsabilidade no que diz respeito ao destino e direcionamento do lixo. Então, primeiro ponto. Segundo ponto, quando você fala da questão mais complexa, aí não é a educação de casa, só de casa. A família dá a base, mas a escola complementa, a escola reforça, a escola mostra a questão do conhecimento. Quanto tempo leva um plástico para se desgastar no meio ambiente?
quais as consequências que isso causa, o fator prejudicial no todo. Aí a escola entra com educação ambiental, junto com a FANCRI, com a fundação, com a autarquia que é responsável nesse sentido. E o poder público como um todo, ele tem que trabalhar a engrenagem para, por exemplo, garantir o direito de dignidade dos catadores do município, por exemplo. Porque se nós formos hoje, os 17 vereadores, vereador Melo, visitar o espaço físico que hoje se encontram os catadores, que quando eu visitei eles não tinham uma mesa para almoçar, que ter mesa para almoçar é dignidade? Agora, porque são pobres e carentes, podem comer de qualquer jeito? E fazem a parte mais difícil. Porque eu queria fazer um desafio, queria ver quem fosse trabalhar o dia inteiro para separar lixo que os outros produzem. Eu separo o meu em casa também, vereador. Lá tem a sacolinha da separação, faço em casa, porque também não adianta pegar a lição de moral para fora e não fazer dentro de casa. Então, o debate, na minha avaliação, é bem mais profundo. E para a gente resolver essa questão do lixo e vender essa imagem que a cidade ela é bonita e bela, e as pessoas que estão aqui amam a cidade, a gente tem que trabalhar num todo. É profundo, é complexo, demora, mas é essencialmente necessário fazer. Obrigada, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo vereadores que queiram discutir, em votação, os contrários se manifestem. Requerimento aprovado por unanimidade. Questão de ordem cedida ao vereador Ricardo Fabris. Desculpa, questão de ordem cedida ao vereador Vanderlei Zilli. Senhor presidente, colegas vereadores, minha questão de ordem é para parabenizar o Wagner Pizzetti. Ele foi escolhido um dos nosso motivo de Sara para carregar a tocha olímpica devido ao movimento que ele liderou em 2004 sobre a duplicação da BR-101. Então ele foi indicado dentro de tantos projetos pela Associação dos Municípios Norte do Rio Grande do Sul, né, por aquele trabalho, por tudo aquilo que foi feito, né, indo a pé desde Passo de Torres até Florianópolis, Palhoça, pedindo pela duplicação. Então acho que aquele movimento, aquele projeto realmente fez com que hoje fosse reconhecido por tudo aquilo que ele fez. Então a gente, em nome do nosso município de Criciúma, nós queremos parabenizar, porque realmente você foi uma figura importante naquele processo, e o reconhecimento está aí, que você vai carregar a tocha olímpica lá nas terras gaúchas. E outra questão de ordem, senhor presidente, hoje faz um ano da morte do grande líder catarinense Luiz Henrique da Silveira. Grande liderança, senador, que com certeza hoje está fazendo muita falta lá no Senado Federal. Porque se estivesse lá, com certeza, sairia tudo diferente. Então, falando do nosso grande governador, senador, deputado federal, nosso presidente do partido, ministro da tecnologia. Então, faz um ano hoje, né, que nós perdemos nosso grande líder, então, nosso ex-governador e senador Luiz Henrique da Silveira. Obrigado, senhor presidente. Questão de ordem cedida ao vereador Ricardo Fabris. Presidente, em nome da bancada do PSDB, com autorização do nosso líder da defesa, a gente gostaria de desejar boas-vindas ao vereador Giovanni Zappellini, que tem grande experiência tanto no plenário como na casa, e eu tenho certeza que novamente ele vai ajudar muito e acrescentar muito nos trabalhos nossos aqui pela cidade de Criciúma. Então, parabéns ao Giovanni, seja boa-vinda em nome do PSDB. Ordem do dia da próxima sessão. Antes, porém, questão de ordem cedida ao vereador João Batista Belloli. Em nome da bancada de vereadores do PMDB, também saúdo, né, cumprimento ao Giovanni Zappellini, seja bem-vindo, e também com o presidente da Comissão de Obras, que agora vem um novo reforço para a gente poder estar trabalhando cada vez mais. Questão de ordem cedida ao vereador Júlio Colombo. Senhor presidente, em nome da bancada do PSB, eu também desejo boas-vindas ao Giovanni Zappellini. Questão de ordem cedida à vereadora Tatiana Teixeira. Senhor
Senhor presidente, eu não sou a líder do PSD, mas desejo boas-vindas ao vereador, seja bem-vindo, né? Sempre contribui com o debate e vamos aí travar grandes debates nessa casa legislativa. Obrigada, senhor presidente. Questão de ordem cedida ao vereador Ezio Jeves Manuel. Então, Giovanni, seja bem-vindo. Questão de ordem cedida ao vereador José Carlos Melo. Então, seguindo ao vereador Ricardo Fabres, eu também, em nome da bancada do Partido dos Trabalhadores nessa casa, dou boas-vindas novamente ao vereador Zappellini. Ok. Ordem do dia da próxima sessão, veto ao PL 006/2016. Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima, que ocorrerá dia 9 de maio, segundo em horário regimental. Boa noite a todos. TV Cidadã. Mais transparência para Criciúma. Mais informação para você. Boa noite para você que nos assiste pela TV Cidadã e também via internet através do site da Câmara. Amanhã será realizada uma sessão especial em homenagem aos 70 anos da Rádio Eldorado. Eu convido o autor dessa indicação, o vereador Paulo Ferrarese, para fazer o convite para esse evento que será realizado amanhã. Boa noite, vereador. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Gostaria de convidar para a sessão especial no dia de amanhã, às 19 horas, aqui nessa casa, para homenagear a Rádio Eldorado pelos seus 70 anos de história na nossa cidade, pela contribuição, por tudo que fizeram, por tudo que teve a importância da rádio. Então, no dia de amanhã, estamos convidando a todos que venham participar aí desse evento tão importante dos 70 anos da Rádio Eldorado. Fica aí o convite, né, vereador? Então, muito obrigada pela sua participação aqui na TV Cidadã. Obrigado também pela oportunidade. Lembrando que amanhã essa sessão ela será transmitida ao vivo aqui através da TV Cidadã e também no site da Câmara de Vereadores. Boa noite. TV Cidadã. Mais transparência para Criciúma. Mais informação para você.